Batuque, instrumento musical que emite sons e traz alegria a muitos moçambicanos, é normalmente usado em manifestações culturais em todo o país. No passado, foi usado como meio de comunicação para transmitir informação de perigo, alegria, festas, entre outras coisas. Cada som tinha o seu significado. Batuque é cultura, é história. Por, por dinheiro, também nos fazemos muito mais uh, por amor. Gostar essa É arte. aqui, numa das ruas do bairro Zona Verde, onde é produzido este instrumento que já conta com dezenas de anos de existência. Tudo acontece aqui, debaixo desta grande maforreira, na oficina da família Macaringue. Aqui, o que se perde de natureza é transformado neste símbolo de manifestação Aperto cultural. o nosso batuque. Aquela pele aí, apanhamos, é pele de vaca, compramos enquanto ainda está molhada. Este é Boaventura Macaringa Filho. Ele aprendeu a arte de esculpir e montar batucas do seu pai, Boaventura Macaringa esse trabalho é da escultura então eu aprendi esse trabalho com meu pai Boaventura Gaspar macaringue então eu faço esse trabalho já passam uns 17 anos aprendendo esse trabalho desde o ano de 2000 então quanto a esse trabalho não foi algo muito fácil, Boaventura Macaringue, pai. Foi aluno do senhor Santos Maboi, seu vizinho, de quem em 1977 descobriu o talento que tinha em si. Foi difícil para aprender, todas as coisas quando, quando aprendes, tem que, tem que ser difícil. Mas ao andar de tempo eu comecei já a professorar o trabalho. O mestre do senhor Macaringue. Mora aqui perto. Vamos conversar com ele. Eu a é conheci a esculpir. Não foi fácil. Precisou de muito tempo. O senhor Macaring começou primeiro por esculpir animais de diversos tipos. Mas os 3 mil mm meticais semanais que faturava eram insuficientes. Por isso, decidiu apostar no batuque bonecos máscaras mas como vi que bem essa área do batuque é a área que eu consigo atingir um bom rendimento por isso que eu deixei de fazer bonecos mesinhas também então como comecei nesses batuques há 48 anos que o mestre do senhor Macaringue desenvolve esta atividade e o sentimento é de orgulho e satisfação os resultados alcançados. Este trabalho ajuda-me, porque não roubo nada a ninguém. Consigo sustentar a minha família. Como vê, tenho uma casa construída na base deste negócio. Não é fruto de nenhum emprego. Faço este trabalho desde 1969. Atualmente, a pequena oficina do Sr. Macaringue conta com 15 pessoas. E as obras podem ser encontradas na Praça 25 de Junho, na cidade de Maputo.